vocês. Agradecendo, parabenizar a todos vocês aí pelo nosso dia, dia do músico, aí a passagem do Etiópia. Papai do Céu nos abençoe e nos dê saúde para continuar essa trajetória. E avisar que daqui a pouquinho estamos lá na quadra do Cantagalo, recebendo outra homenagem. E logo mais com a banda, junto com a desse grandão, no Mauá de São Gonçalo. Mais tarde, volto para o lado de cá. Esse é o nosso trabalho, viu? Aqui no espaço, nós apenas estamos aqui para o nosso querido Céu, posso cantar, posso ficar à vontade, né? Faz um Mauá, por favor, para homenagear teus parceiros. O samba que eu estou regravando agora. Aliás, dois autores da melhor qualidade que estão presentes. Adilson Gavião e Adalto Magalho. Primeiro ele diz assim: samba, a gente não perde o prazer de cantar e fazer de tudo pra silenciar. Você que chegou agora, meu nome é Marquinhos Santana. O meu nome é Marquinhos Santana. O meu nome é Marquinhos Santana, viu? No seu ecoar, o samba se refere. O canto se batizou. Podemos ouvir outra vez samba. Thank you.
Então só tenho a agradecer ao Senhor, meu Deus, por tanta glória, tanta honra que me dá. Salve as famílias, sem família ninguém nada. Deus abençoe, fique na paz, obrigado. Obrigado, Marquinhos. Muito bom pra você. Te aguardo muito breve, viu? Amanhã é um evento muito bonito aqui. Vamos liberar, vou liberar o Paulo aqui, vou falar com a rapaziada toda ali, porque tem um monte de colegas aí pra trabalhar.